Essa é a terra também de meus antepassados. Hoje, um sétimo da população brasileira, 30 milhões de pessoas, tem origem italiana. Em 1943, um dever nos chamava: voltar para a Itália e lutar por liberdade. Assim, 25 mil brasileiros cruzaram o Atlântico, muitos de origem italiana, e para cá vieram. Dois anos depois, quase 500 brasileiros aqui pereceram, mas a vitória se fez presente. Ouso dizer, mais importante que a própria vida é a nossa liberdade. Nomes como Monte Castelo, Pistoia, Montese fazem parte de nomes de ruas, de avenidas, de monumentos, de pontos capitais e de unidades militares no Brasil. Ouvi aqui a palavra gratidão. Ela tem mão dupla. Apesar de o Oceano Atlântico nos separar, nos sentimos mais que vizinhos. Nós somos irmãos. Qual?